Finalmente chegou o grande momento para a gente, principalmente para mim e para Bianca, porque desde que chegaram as peças para esse Fusca, a Bianca fica sonhando com o momento em que a gente vai montar para ver tudo funcionando. Sinceramente, eu também fico bastante ansioso. No vídeo da semana passada a gente montou esse escapamento, mas da mesma forma que vocês, a gente não ouviu funcionando ainda. E hoje a gente vai ter a oportunidade de montar a carburação que o Mauro comprou para esse motor que está aqui nessa caixa. Quando essa caixa chegou, ela chegou perfeitamente alinhada, era uma caixa novinha. Ela ficou nesse estado de tanto que a Bianca mexeu, porque sempre ela queria ver uma peça, ela pegava uma peça, me perguntava, aí olha daqui, vira de lá. E também, não vou negar, eu acabei abrindo para eventualmente mostrar para algumas pessoas que vieram aqui. Tá, então tá absolutamente tudo fora de ordem, mas ela veio completamente organizada aqui de uma forma maravilhosa. Então aqui estão os carburadores, tá? Nessas duas caixas, coletores de admissão. É um kit que vai da EMP, que é uma cópia. Vamos dizer assim, não é, não vou dizer uma réplica, mas é uma cópia melhorada de uma Weber IDF 40 e que funciona de uma forma extraordinária. Tem um detalhe, muita gente vai torcer o nariz, ah, é porque eu vou usar um carburador que fabricado na China, a Weber tem que ser fabricada na Itália. Então já existem duas histórias aí que apesar de dois produtos diferentes, mas elas seguem mais ou menos a mesma linha. Há quase 30 anos atrás, quando eu comecei a dirigir, eu tinha um Opala. Eu consegui colocar uma Weber 40 num Opala 6 cilindros que eu tinha, que era um 250S, já estava com escapamento 6 em 2 e ficou maravilhoso. Eu lembro que naquela época que eu comprei era uma Weber 40 italiana, fabricada na Itália, tudo. Tava um pouco usada, mas não tinha folga na borboleta, não tinha nada que prejudicasse o funcionamento dela. Na mesma época estavam saindo alguns carburadores Weber fabricados na Espanha, tá? E naquela época o pessoal falava que o bom era o carburador italiano, o espanhol não prestava, você tinha que fugir do espanhol. E o que que acontecia com o preço do italiano? Era muito caro, até um usado às vezes era mais caro do que um espanhol, tá? Bom, 25, 30 anos se passaram, hoje a gente tem réplicas aí fabricadas no na China e que francamente não deixam nada a desejar no sentido de usinagem. Eu vou mostrar elas daqui a pouco para você, não vou abrir agora. Não deixam a desejar nada no sentido de usinagem aí. Particularmente, na minha opinião pessoal, é preferível você usar um carburador novo e bem acertado, e aí vai da tua destreza de fazer o acerto ou não, do que um carburador, vamos dizer, fabricado aqui ou ali, mas simplesmente porque e com alguma folga. Então, e essa é a minha opinião pessoal, tá? Alguma coisa parecida, né, Bianca? Aconteceu com guitarra. Primeiro as Fender americana eram as únicas que prestavam. Saiu a japonesa, não, a japonesa era um lixo, tá? Hoje em dia, se você consegue ter uma japonesa, você acha que é um instrumento maravilhoso. Depois vieram as fabricadas em outro lugar ali na Ásia, mexicana, depois apareceu. Eu sei que tem um monte aí e eles vão traçando, é o lance do capitalismo, eles vão traçando aquela hierarquia. Não, a minha é americana. Pô, a minha é mexicana. Não, a minha é japonesa e assim por diante. Bom, mas enfim. A gente vai partir agora para a montagem. Bom, esse motor aqui, a Bianca vai mostrar ele de novo. É um motor 1600 original que está no carro do Mauro. Não tem blueprint em cabeçote, não tem comando de válvula modificado, não tem absolutamente nada. É um motor retificado praticamente num padrão original e colocado aí no carro. Pô, Tonelli, você vai colocar duas Weber aí? Vou colocar. Eu lembro que até quando eu sugeri para o Mauro que ele colocasse a dupla, existia a possibilidade de a gente colocar outros modelos. Mas na minha opinião pessoal, a dupla é o que vai ficar melhor aqui. Apesar de ser um motor original, não ter blueprint, não ter um monte de coisas, você vai conseguir um bom funcionamento. Claro que você não vai aproveitar todo o potencial
que os carburadores vão oferecer, mas isso daí vai ficar para a segunda etapa do nosso projeto nesse carro aqui, tá? Mas o que não impede você, se teu sonho é ter uma dupla Weber 40, de você instalar no motor totalmente original, igual a gente vai fazer aqui, tá? Quando eu era adolescente, que eu ficava namorando as coisas que a gente via nas revistas, a gente via muitos anúncios de carburadores na revista, se eu não me engano, era na Quatro Rodas. Então tinham kits de carburação que era simplesmente você comprava e colocava no motor original. Claro que existia já o blueprint, ninguém falava, era um segredo tremendo. Você poderia, se você tivesse recursos, trocar alguma coisa, mas certamente o cara poderia comprar um kit que não era tão preciso no acionamento quanto esse daqui, sem dúvida, porque os kits que eu tive contato até hoje, eles tinham um acionamento muito parecido com o do Fusca Espetacular. Ou então era um acionamento modificado da Brasília mesmo. Então, como você vai mudar a altura do carburador aqui, você vai mudar toda a geometria, então vai acabar não funcionando da forma precisa como deveria. A grande vantagem desse kit, e nisso ele é insuperável, é que ele vem completo, ele não vem só com dois carburadores novos, ele vem com coletores corretos, ele vem com todo o acionamento correto, filtro de ar, cornetinha, ele vai vir com tudo. Então aqui você faz um investimento uma vez só e vai ter um sorriso aí eternamente. Eu já tirei algumas coisas aqui da caixa, dois carburadores, dois elementos do filtro de ar. Aqui a gente tem os suportes dos filtros de ar. Tá, são tudo coisas que a gente não vai usar agora. Então eu vou levar tudo lá para dentro para a gente poder se concentrar no que realmente a gente vai usar agora. E com certeza, apesar de ser uma tentação a gente ficar olhando os carburadores e tudo mais, esse aqui é o que eu considero o saquinho mais importante de todos. Tá? Onde tem tudo aquilo que o manualzinho aqui chama de hardware para você montar o teu kit. Tá, você pode até você falar, ai, Tonela, eu achei caro o kit, porque eu vi um carburador desse para vender não sei aonde, custava tanto. Vai lá e compra, e depois você vem aqui no Rodolfo e compra um kit desse daqui com acionamento tudo, você vai ver que você vai ficar no mesmo preço. Então você usa dois barbantes para acionar seus carburadores, aí você perde todo o benefício aí de uma carburação de verdade, e você acaba perdendo aí na imprecisão do teu acionamento. Então esse saquinho aqui a gente vai deixar aqui, o restante a gente vai levar lá para dentro. Eu vou seguir a sugestão da Bianca e existe um vídeo da EMP que mostra como é que você pode fazer a montagem desse kit aqui. Eu espero que a gente consiga colocar o link aí embaixo para vocês como uma anotação desse vídeo. Eu acho que vai ser possível. De qualquer forma, a gente vai fazer aqui uma montagem um pouco diferente, numa ordem um pouco diferente, porque eu acredito que vai facilitar a nossa vida. Se vocês assistirem esse vídeo, vocês vão ver que o cara está com o motor no cavalete, lá no suporte, a gente está com o motor instalado. Tá? Mas de qualquer forma, boa parte das diretrizes aí que a gente vai seguir, a gente vai respeitar, sem dúvida, o que o pessoal do vídeo falou. Uma outra sugestão da Bianca, que também vou seguir, é que a gente vai se concentrar na montagem física e mecânica, e a gente vai deixar os detalhes da regulagem mais pra frente. Não adianta ficar falando os detalhes do carburador, dos carburadores aí, sendo que a gente não montou ainda, então vai ficar muito confuso se eu for falando de ajuste de carburação ao mesmo tempo que a gente tá montando. Então o que eu vou fazer nessa etapa é simplesmente fazer a montagem mecânica aqui do kit. Então a gente trouxe o saquinho cheio de parafuso, tá? Que a gente torce para que todas as peças estejam aí, que eu acredito que estarão. E eu vou começar seguindo o que o próprio vídeo da EMP fala para a gente fazer, que é para colocar os prisioneiros aqui nos coletores. Por minha própria conta, o que, que eu vou fazer? Uma coisa que eu adoro, claro, o trava-rosca. Tá? E no vídeo lá, se vocês assistirem, vocês vão ver que o cara recomenda que a rosca ultrapasse aqui um pouquinho a parte do coletor. Vou fazer isso em todos os prisioneiros, tomando cuidado de deixar todos aqui na parte de cima na mesma altura, simplesmente por uma questão estética.
Bom, eu montei um, a Bianca montou outro. A gente fez com o maior capricho que a gente poderia. A partir do vídeo da EMP, qual que é a abordagem deles? Montar cada um dos carburadores aqui. Coisa que eu não vou fazer, porque eu acho que já vai ser difícil a gente apertar essa porca pelo formato desse coletor. Tanto que eu não coloquei nem os cabos de vela ali. Tá? Então primeiro eu vou montar o coletor. Se der alguma coisa de errado, a gente faz de novo. Mas eu espero que não. Então primeiro a gente vai colocar o coletor e depois a gente vem com os carburadores. Eles mandaram um par de juntas aqui, que é um pouco mais largo. Se vocês assistirem o vídeo da EMP, eles sugerem que você corte de acordo com o modelo do cabeçote que você estiver usando. Sim, porque você pode ter um cabeçote EMP, você pode ter um cabeçote da CB Performance, provavelmente do Gene Berg. Você pode ter uma série de cabeçotes que tem essa parte do assentamento um pouco diferente. Tá, então, aí você vai cortar e fazer com que a junta fique no melhor formato aí pra você. Não sei se eu vou cortar essa daqui ou se eu vou usar um par de juntas novo aí de boa qualidade já na medida aqui pra gente. Mas o que a gente vai fazer então agora, sem segredo nenhum, claro, montar os dois coletores ali. Já vou montar os cabos de vela, que não tem segredo nenhum, e preparar o... pra gente poder vir com os carburadores. O coletor já tá no lugar e agora a gente vai colocar a junta aqui. Vou fazer a mesma coisa do lado de lá. Já tô aproveitando que o carburador não tá aí e colocando os cabos de vela para ver o trajeto por onde eles vão passar, porque esse daqui, ó, do cilindro número 3, ele tá passando bem, vamos dizer, bem justo ali por trás, tá? Mas aparentemente tá tudo certo com essa parte. Bom, com os coletores já na posição, eu vou poder agora chegar lá e colocar os dois carburadores, tá? O detalhe é que aqui no kit vem 8 porcas M8, só que no lugar de uma chave 13 é uma chave 12, para você ter mais facilidade aqui para girar, tá? A linha Ford antiga, os CHTs, costumavam usar porcas diferenciadas como essas aqui. Se eu não me engano, a medida até era menor, era 11. Tá? O lance legal de você usar partir de um kit montado já para você é que ele já vem com a giclagem acertada, ele já vem perfeitinho. Então eu vou virar aqui, porque isso depois não vai dar pra gente fazer. A Bianca vai aproximar o máximo que ela puder daqui, tá? Deixa eu virar ele ao contrário, Bianca. Pronto. E agora você mostra os furos de progressão ali, tá? Furos de progressão aqui. Isso daqui é uma coisa que a gente vai falar bastante, mas depois que tiver montado não dá mais pra ver. Aqui é uma passagem de ar desde aqui, desculpa, desde aqui onde tá a chave, ó, em cima da borboleta, até aqui. Então esse daqui é o bypass, é por onde você vai fazer o... Em português normalmente eles transformaram para bypar, mas o correto seria um bypass. É uma passagem para que você possa ajustar a marcha lenta e manter a borboleta na posição certa, que é praticamente assim, sem acionar os furos de progressão. Imagina que você resolva usar isso daqui num Fiat 1.0, a borboleta vai ficar completamente fechada. Se você não tivesse esse recurso e fosse usar esse carburador num Opala 4100, provavelmente a borboleta ficaria assim, para dar a mesma marcha lenta, e você perderia os furos de progressão. Aí você se perde na hora de fazer o ajuste. Então o que que acontece? Eles enriquecem um pouco o parafuso de... o gicle de lenta e abrem a passagem de ar aqui para fazer o ajuste da marcha lenta por aqui. Aqui é o parafuso da mistura normal. Aqui eu vou virar um pouquinho de lado, é só uma tomada de vácuo que está fechada, caso você queira ligar um vacômetro ou alguma coisa acionada a vácuo aí, por exemplo, um distribuidor. Tá? Aqui não vai ser o nosso caso. E agora eu vou virar ele para cima. Outra coisa fantástica é que antigamente que eu digo, é na época que eu tinha um Opala, 25 anos atrás, mais ou menos, você queria ter um carburador desses, você tinha que se contentar com a giclagem que vinha. E nem porque você não achava gicles, mas sim porque ninguém absolutamente falava nada a respeito da mudança de gicles. Felizmente a gente está no século 21, o fabricante sabe disso, então mesmo que você não compre esse kit de carburadores, ele disponibiliza nos vídeos aí na internet ou no site dele
a giclagem inicial para que você faça essa dupla aqui funcionar. Então, por exemplo, no caso de uma Weber central, eles usam o Lenta 60, o giclê principal 135, tá? Eu vou tirar aqui, eu já deixei solto, tá? Ele não tá solto assim, eu tinha soltado ele antes para facilitar. Giclê principal 135, ar, que é o que fica aqui, 160, tubo emulsionador, que é isso aqui que tá na minha mão, F11, e esse daqui é só o suporte. Existe um suporte que é mais baixinho. O suporte, quando ele é alto assim, ele é para gerar uma indução e para, vamos dizer, potencializar e atomizar melhor a mistura de ar e gasolina, para que o motor consiga funcionar de uma forma mais eficiente, tá? Isso no caso de uma Weber central. No caso de uma Weber dupla, igual a que a gente está usando aqui, você tem o giclê de lenta 52, eu não sei se eu falei no da simples, mas ele seria o 60. O giclê principal 115, o corretor de ar 200, ou seja, um enorme, e o tubo F11 do mesmo jeito. O Venturi, nos dois casos, são 28. O Venturi padrão é 28, para pelo menos para esses dois kits aí, que eu acho que eles padronizaram, apesar de que eles vendem, vamos dizer, alguns menores e outros maiores. Particularmente pela minha pequena experiência, para o motor do Mauro, um Venturi tão grande num motor original vai deixar o motor, vamos dizer, um pouquinho meio... talvez a gente tenha que fazer pequenas correções aí. Que, na verdade, a gente não vai mexer, porque esse motor vai ficar pouco tempo nesse carro. Então, quando a gente fala, pô, um giclê 115 contra um 125, por exemplo, tonelada que você recomenda num PIC 30, tá, mas tem muita diferença. Isso daqui é de um tubo emulsionador de um Weber 190, tá, ou de um 495, usa o mesmo tubo, tá, ou seja, um tubo emulsionador bem pequeno. Esse daqui, ó, é de um 460, que já é um dos melhores carburadores que tem aí para visando o desempenho da linha Weber. E esse daqui é o da 40. Então fica difícil você imaginar, você entender que não é só a passagem de gasolina aqui que conta, mas sim a pressão negativa que é criada aqui e a indução do ar aqui quando é criado o vácuo ali no Venturi, tá? Então é mais fácil a gente partir, e é o que a gente, claro, vai fazer, partir de uma giclagem conhecida. Essa é a regra que eu acho que é a melhor de todas. Você parte da giclagem conhecida que funciona mais ou menos bem, e a partir da tua sensibilidade você consegue fazer pequenos ajustes aí para ter o melhor rendimento possível. Como vocês, observando por cima aqui, a gente percebe que os carburadores são... tem lado, tá? Esse daqui é o do lado esquerdo do carro e esse daqui é o do lado direito do carro, tá? Ou seja, a mangueira de gasolina sai por trás dos dois, da mesma forma que aqui na frente você tem os parafusos da borboleta. Ou seja, o carburador fisicamente é o mesmo, mas foram montados com o batente da borboleta o parafuso aqui, de forma que exista ao lado dele, ó. Aqui existe uma rosquinha, se fosse o caso, e você tem aqui o mesmo carburador montado de uma forma simétrica, lado direito e lado esquerdo. Então, sem segredo nenhum, o que a gente vai fazer agora? A gente vai chegar lá no motor, a gente vai colocar os dois carburadores e apertar todas essas porquinhas aqui com a chave 12. Por último, esse parafuso que vocês estão vendo aqui do lado, ele segura o Venturi no lugar, tá? Então, se um dia você tiver que trocar o Venturi, basta você tirar a tampa, solta essa contraporca aqui, puxa esse parafuso e o Venturi sai aqui por cima. Bomba de aceleração tá aqui, o diafragma, tá? Isso aqui depois a gente vai entrar em mais detalhes. E o injetorzinho, ele é bem pequeno e ele fica aqui, tá? É um negocinho que fica aqui, não tem o que você fazer de ajuste, além de você ajustar aí o diâmetro dele, coisa que não vai ter necessidade aqui na nossa aplicação. Bom, a gente já montou a Bianca, eu espero que ela esteja podendo mostrar os dois carburadores aí. Aqui a gente percebe que o módulo de ignição, ele está montado numa posição muito próxima do carburador, que com certeza aqui está tendo espaço, mas quando a gente usar o filtro de ar, isso aqui vai ficar comprometido. Então, antes de eu me precipitar e mudar a posição aleatoriamente do módulo,
a gente vai finalizar essa montagem para ver o que mais que pode estar atrapalhando aí. Pode ir montando, Bianca, que eu tô cansado. Tô, tem mais aqui. Adelaide, você vai ficar nessa caixinha? O que você está fazendo aí, Adelaide? Ok. Bom, os carburadores já foram montados. Eu pedi para a Bianca apertar as porcas pra gente, e por um motivo muito simples, porque isso daqui na verdade não deve ser apertado. Ele já tem uma arruela de aço de pressão aí, que é simplesmente para você encostar para manter ele no lugar e para ele não dar uma entrada falsa de ar. Aqui a gente nota que tá livre o movimento, tá, tanto de um lado quanto do outro, tá tudo em ordem. Agora o que a gente vai fazer? A gente tem um cabo do acelerador aqui e a gente vai precisar transmitir o movimento mecânico desse cabo quando o Mauro acelerar para os dois carburadores, tá? Então aí é que está toda a diferença desse kit em relação aos dos anos 70 e anos 80 que a gente tinha à disposição aqui no Brasil, que eram adaptações feitas aí com o que existia na época. Então eu vou, para começar, eu vou tirar essas porcas e essas arruelas aqui dos dois carburadores. A Bianca está começando a mostrar o desenho, porque aqui dá para a gente ter uma ideia, uma visão geral do acionamento que a gente vai montar. Então aqui estão as peças que a gente vai colocar nos carburadores. Deixa eu tirar o papel daqui. Vai ficar mais ou menos nessa posição. Esse daqui desse lado, esse desse lado. Essa barra com a seção hexagonal vai ser o eixo do acionamento que vai ficar aqui, tá? A gente ainda tem aqui, deixa eu achar aqui guardadinho, ó. Nossa, veio fechando. A gente tem uma peça muito bonita de alumínio, que ela é onde vai, é o que vai receber o cabo para movimentar essa peça, e aqui a gente vai ter essas alavancas que vão acionar os carburadores. Então, para a gente começar a montagem, eu vou montar de um dos dois lados. O pessoal no vídeo ali do fabricante, eles montam o primeiro do lado do motorista, para depois colocar a barra, e finalizam com o do lado esquerdo, que de qualquer forma é o último que você vai ter que colocar. Agora também é o momento de você definir o que você vai montar no teu carburador. Essa base é obrigatória para que você tenha um acionamento. Se você for montar o filtro de ar, o que é, a gente percebe pelos comentários aí no vídeo, é politicamente correto. Hoje em dia, sendo assim, um filtro de ar, as pessoas acham que você é um pecador, que uma alma sem salvação. Você vai ter que começar com essa parte aqui, tá? Entre essa base, você vai ter uma junta embaixo e uma junta em cima, dessa forma. Aí, se você quiser usar o suporte do filtro, você vai usar aqui. Você garante que você vai para o céu quando você morrer. Agora, caso você não queira usar o suporte do filtro, queira usar só as cornetinhas, a montagem é feita dessa forma. O bom desse lado aqui é que você pode fazer as duas coisas. Você pode montar dessa forma e finalizar com a cornetinha, que ela cabe dentro do suporte. E é esse o setup que a gente vai usar. Uma junta, suporte do acionamento, outra junta, tá? Tua passagem pro inferno. Se você quer ser politicamente correto, tá aqui. Tá, olha, ele quase coube. Tá, mas de qualquer forma eu vou soltar isso daqui enquanto a gente estiver fazendo essa montagem, antes da gente vir com o filtro. Eu vou ter que soltar o suporte do o módulo de ignição daí, para depois a gente fixar em outro lugar. Só um minuto, Bianca. Arranquei o módulo. Voltando aonde a gente parou, teu caminho para o céu está aqui. E agora vem as cornetinhas, que vão ficar devidamente escondidas aí dentro
do filtro de ar. Vamos fazer uma coisa só para ver a estética, como fica bacana. Claro que a pessoa que... O cara que inventou essa cornetinha, ele não sabia nem que a gente existia. Ele não estava preocupado com o que você ia achar, o que você ia deixar de pensar. Simplesmente a função disso daqui é aumentar a velocidade do ar que está entrando dentro do carburador e aumentar a indução, tá? Então você consegue aí uma atomização melhor do combustível com sinal de vácuo menor. E nisso a cornetinha é fantástica, tá? Então não é uma... Apesar de hoje em dia ser simplesmente uma questão estética e ter um apelo visual muito grande, ela tem uma função na dinâmica aí dos gases fundamental. E é por isso que a gente vai montar elas aqui. Bom, lado esquerdo do motor já está montado. Agora, antes da gente montar o lado direito aqui, a gente vai montar, a gente vai preparar aquela barra de acionamento aqui para ter para poder encaixar ela aqui, porque senão depois você precisa encaixar ela primeiro antes de montar um dos dois lados aqui. Bom, a gente vai pegar essa barra, que é o eixo que vai acionar os dois carburadores com toda a precisão possível. Primeira coisa que eu vou fazer é colocar a alavanca que vai puxar o cabo do acelerador. Aqui vai um parafusinho Allen, que eu posso até colocar ele aqui, mas eu não vou nem apertar ele agora, porque a gente não sabe exatamente a posição que ele vai ficar ali para a gente ter o melhor acionamento possível. Tá? E se você imaginar ele nessa posição assim, agora a gente vai colocar desse lado aqui, deixa eu ver, não... Mais um pouquinho. Ficou muito. Ele tem que ficar 60 graus. Então deixa eu movimentar ele dessa forma. Mais ou menos 60 graus. Agora ele está 60 graus, formando um ângulo desse braço com esse braço. Não vou apertar esse também. Agora eu vou vir desse lado e colocar esse daqui também. O que dá pra gente fazer agora? Dá pra gente pegar quatro porcas com... quatro parafusos autotravantes e colocar aqui sem, no entanto, apertar, porque não precisa apertar por enquanto. Bom, aqui já está montado, mas não tem nada apertado. Antes da gente continuar, eu vou pegar esses dois terminais aqui esféricos, cada um vai em uma ponta aqui, e para a gente dar o efeito da contraporca, opa, a gente tem duas porquinhas aqui, ó. Então eu vou rosquear ela até o final de cada um. E a gente, depois que tiver rosqueado aqui, eu vou colocar na ponta de cada... Na ponta do eixo que tem rosca. Pronto, aqui já está montado. Eu coloquei ele totalmente parafusado aí, porque depois, para tirar a folga, a gente solta. Aqui, cada suporte desses vai receber uma bucha desse tipo... Tá, e para dar o apoio devido aqui, a gente vai ter essa molinha aqui dentro com um pouco de graxa que veio aqui no kit. Então eu vou colocar essa bucha aqui, vou tentar colocar batendo dessa forma. Tá, eu vou apoiar ali na bancada e vou dar uma marteladinha. A mesma coisa para o outro que a gente já montou no carro. Bom, eu já instalei aqui sem a mola por enquanto. E agora a gente vai colocar aqui para ver se dá tudo certo. Olha lá. E agora encaixa aqui. Opa. Não encaixa. Não está encaixando. Parece que a barra é mais comprida. Será que porque fizeram alguma coisa de errado? Não. Porque na verdade esse kit é planejado para quando você tem desde um motor original igual esse daqui, na largura original, como um motor com curso mais longo, quando você coloca aqueles calços embaixo dos cilindros. Tá, então a barra aqui ela está no tamanho máximo. Ela está no tamanho máximo dela. O que a gente vai precisar fazer? A gente vai precisar cortar. Agora a gente vai precisar determinar com segurança quanto que a gente vai cortar da barra para não cortar demais. E eu tenho uma ideia como que a gente vai poder fazer isso. Primeira coisa, eu vou tirar as duas porcas dos dois lados para ver se essa base aqui ela se encaixa e fica sem folga aqui no mecanismo.
Tirei as duas porcas dos dois terminais e agora a gente percebe que ele está quase encaixando aqui, ou seja, falta pouco. O que, que eu vou fazer? Eu vou medir quanto tem a porca e eu vou duplicar isso daqui. Então eu vou tirar essa espessura de cada lado. Tá, o equivalente a duas porcas, porque aí a gente consegue, eu acredito que com uma margem de segurança, não, duas porcas? Não, na verdade não vai poder ser duas porcas, porque se eu tirar, aqui eu já tirei uma, tá? Se eu tirar duas porcas, vai ficar exatamente na medida que tá, porque eu vou voltar a outra porca. Então eu vou precisar tirar provavelmente três porcas de cada lado. Eu tô meio perdido, eu acho que eu vou tirar duas, na verdade, porque aqui, se a gente tirar uma, a gente já vai estar nessa mesma situação. A segunda, quando a gente tiver com a porca, tá certo? Porque tirou a medida de uma porca de cada lado, a gente vai estar exatamente nessa situação, que falta mais um pouquinho. Então, se eu tirar mais uma, talvez ele encaixe perfeitamente. O que eu posso fazer para ter uma margem aí de ajuste? Duas porcas e meia, a espessura de duas porcas e meia de cada lado. Certo, Bianca? Certo. Grosseiramente a gente tem 6 milímetros de espessura na porca, duas dariam 12. Se a gente cortar 15 de cada lado, a gente vai estar sendo conservador e provavelmente ao mesmo tempo a gente vai atingir o objetivo. Bom, a Bianca me fez uma pergunta. Por que eu não cortei 3 centímetros de um lado só e eu insisti em fazer dois cortes, um de cada lado? Porque talvez essa rosca não seja muito profunda. E talvez agora mesmo a gente tenha que usar o próprio parafuso aí para fazer uma rosca, que eu espero que não. Não, olha lá, maravilha. Ele deu certinho. Vamos ver agora se a gente consegue, se a gente vai ter sucesso lá. A gente acabou de entrar em choque, porque a gente achou 4 porcas aqui em cima, que devem ser as porcas que a gente deveria ter usado no coletor de admissão. Então a gente ficou meia hora para apertar as porcas que a gente tinha lá, e agora a Bianca achou essas porcas aí, mas a gente não vai mais tirar, né? Porque de qualquer forma já tá, o trabalho já foi realizado ali. Mas é para vocês ficarem espertos que vocês devem usar essas porcas aí que a Bianca tá mostrando por muito tempo, no lugar de fazer a besteira que a gente fez ali. Opa! Bom, olha, com 15 milímetros de cada lado, ficou bom, tá? A gente vai, claro, a gente vai ter que fazer a regulagem aqui, mas a regulagem a gente só vai fazer depois que a gente tiver montado. Antes de montar, eu vou aproveitar aqui, porque o suporte do filtro de ar atrapalha, já vou instalar a mangueira de gasolina. Veio essa mangueira junto com o kit, então a gente vai instalar essa daí mesmo. Bom, agora eu vou colocar a molinha aí dentro, a Bianca vai dar a volta, porque eu vou ter que passar por aqui. Muito bem, Bianca. Um pouquinho da graxa que veio no kit, para que a gente consiga colocar essa esfera aqui. A mesma coisa a gente vai fazer no suporte do outro lado. Antes eu vou dar uma pequena soltada aqui, para a gente não ter problema depois de você não estar conseguindo fazer o ajuste. Então você já deixa ele mais ou menos solto. Um pouquinho de graxa aqui, igual foi daquele lado. A outra molinha. Tá. Aqui está toda a diferença do acionamento, tá? Então você pode até falar, não, Tonela, eu vi um kit mais barato. Vai lá e compra, então. Tá? Vai lá e compra um kit com barbante aí de acionamento, e não com esse mecanismo aqui. Esse mecanismo, eu tenho certeza, porque eu já vi que você encontra ele para vender separado aí no Fuscanet. Não só para esse estilo de carburador, mas tem acionamento aí para boa parte dos carburadores que você possa querer usar. A própria mola, ela já dá uma firmada no eixo. Bom, o que eu vou fazer agora, eu vou montar as cornetinhas daquele lado, o suporte do filtro, tá? E aí a gente faz o ajuste aí da folga da vareta.
Bom, eu fui puxando, eu fui girando aqui o terminal aqui de ajuste, apertei a contraporca dos dois lados, ó. Então, ao mesmo tempo que a gente tem um movimento preciso, sem folga nenhuma, a gente falta agora a gente montar aqui essas duas alavancas. Então agora, depois que já está tudo ajustado aqui, é o momento que a gente tem de apertar como se fosse essa abraçadeira que tem tanto de um lado quanto do outro. Pronto, aqui já está apertadinho, ó. Então a cada momento que passa ele está ficando mais firme. Agora essa alavanca ela tem que ser ligada aqui e a do outro lado no outro carburador. Então a gente consegue visualizar isso daqui, é fácil da gente ver, se a Bianca vê aqui por cima. Esse suporte ele é diferente desse daqui no sentido de que ele mantém esse eixo paralelo com a capa da ventoinha, sendo que esses dois cilindros eles estão deslocados para frente do carro e aqueles para trás. A gente nota a posição do eixo em relação à corneta como é diferente. Então, significa que a parte de baixo aqui, onde eu estou com o dedo, essa daqui, ela está mais afastada dessa alavanca do que a do outro lado. A do outro lado está deslocada um pouco mais para cá. Então a gente vai ter que verificar agora o que tem no kit para compensar essa diferença. A gente tem aqui duas varetinhas com dois terminais esféricos, claro que de uma qualidade incomparável com aqueles que a gente encontra no kit da dupla carburação original, tá? Isso daqui é uma peça com muito mais precisão. A Bianca vai mostrar que aqui a gente tem uma letra R, tá? E do outro lado a gente tem uma letra L. Significa que aqui a rosca é esquerda, tá? E a gente tem dois conjuntinhos, um para cada carburador. Quatro porcas, tá bom? Duas prateadas e duas meia douradas, da mesma cor que isso aqui, tipo como a galvanização. O eixinho aqui, ele tem um risco aonde a gente tem a rosca esquerda. A porquinha dourada, pelo que eu percebi, ela é a rosca esquerda, tá? A porquinha normal é a rosca direita. E aí basta a gente seguir a marcação que a gente tem aqui, ó. R de um lado e L do outro, fica bem mais fácil da gente fazer a montagem. Eu não vou regular a distância deles aqui ainda, porque vai depender da posição que a gente encontrar lá nos carburadores. Mas enfim, para compensar aquele ângulo diferente que a gente tem uma extensão mais curta e uma extensão mais comprida, tá? A extensão mais curta, ela vai para o lado direito do motor, cilindros 1 e 2, e a extensão mais comprida para os cilindros 3 e 4, se eu não me engano. E eles vão, pelo padrão ali do fabricante, eles vão rosqueados aqui no terminal esférico que tem a letra R. Aqui eu já apertei com uma chave 8 de cada lado, então você consegue colocar a extensão bem feita aqui. Aqui a extensão é menor, a gente vai colocar nos cilindros 1 e 2, tá? A porca com alto travante aqui por trás. Essa porquinha a gente aperta com uma chave 10 e segura a extensão com a chave 8. E do lado do cilindro 3 e 4 a gente coloca a extensão maior. Agora o terminal que está virado para cima com a letra L aqui. Aqui a rosca é esquerda, ó. Aqui onde tem a extensão para que você consiga fazer essa regulagem. Mas aqui é uma rosca normal, tá? E essa rosquinha normal você vai colocar na alavanca aí da barra. O que eu estou fazendo aqui desse lado, eu vou fazer do outro lado também. Do lado de lá já está apertado a haste de acionamento e a alavanca terminou nessa altura. Então aqui, claro que se a gente apertar ela desse jeito, o carburador aqui vai ficar acelerado. Então aqui a gente vai fazer a regulagem. Por enquanto, sem se preocupar com a equalização, a gente só quer fazer a montagem mecânica. Depois a gente faz os ajustes necessários aí. Agora eu estou alinhando esse suporte aqui com a saída do cabo de aço. Tá, eu não tenho certeza ainda se esse cabo de aço vai servir pra gente, porque esse cabo de aço é o original da dupla carburação.
E ele me parece curto, apesar de que existe um adaptador aqui que eu acho que é necessário a gente usar por conta dessa bela peça de alumínio. Bom, eu percebo que o cabo aqui ele tem um curso adequado para aquilo que a gente precisa. Esse adaptador eu acredito que é para um cabo da EMP, que ele não tem essa pecinha aqui. E eu não vou fazer uma adaptação em cima de outra, então eu prefiro ter um pouco mais de trabalho agora. Eu vou desmontar esse conjunto e vou deslocar esse suporte mais 60 graus para baixo, para que ele fique mais próximo ali, ó, para que ele fique mais próximo do cabo e para que a gente consiga usar somente essa pequena travinha aqui, tá? E claro que a gente vai ter um pouco de trabalho, uns 10 minutos, a gente não vai ficar mostrando, mas o curso do eixo, o quanto o eixo gira é pouco, se a gente for avaliar por aqui, ó, é bem pouca coisa, ou seja, se eu colocar essa alavanca deslocada mais 60 graus para lá, porque isso daqui é um hexágono, apesar da gente aqui ter de 30 em 30 graus, eu pretendo colocar 60, e aí a gente provavelmente vai conseguir fazer com que essa peça chegue bem perto ali e aproveite o curso natural do cabo. Bom, na verdade eu desloquei os 60 graus, não foram 60 graus que eu tinha planejado aqui em cima, porque eu tinha feito uma marquinha, mas ficou muito, aí a gente voltou 30 graus. E aparentemente ficou legal, o cabo da dupla alcançou, tá? Agora eu vou lá dentro, vou acelerar e a gente vai ver se dá o fim de curso aqui que a gente precisa. Não gostei do resultado, o cabo ficou muito justo aqui. Eu prefiro fazer esse movimento aqui que eu tô mostrando aqui pra Bianca, ó. Afastar, fazer o ajuste fino aqui da minha alavanca e usar um cabo para carburação simples, que a gente vai trocar agora e não tem necessidade de mostrar. Tô usando o cabo mais comprido, agora a gente prendeu ele direitinho aqui, mas ele continua, quando a gente acelera ali até o final, ele tá com o pedal roller, não dá o curso suficiente para ele acionar o carburador até o final. Observando aqui de lado, a Bianca vai mostrar de lado essa peça aqui, pode ser isso, tudo bem. A gente tem mais três furos aqui. O que eu vou fazer de forma experimental, mas eu acho que é perfeitamente aceitável. Eu vou usar o furo do meio, porque aí você, com o menor curso do cabo, você consegue uma maior movimentação angular do eixo aqui, é o que a gente vai fazer agora. Não deu certo, a gente ainda não consegue ter o curso completo. O que eu vou fazer? Eu vou voltar esse bracinho na posição que o vídeo da EMP tinha indicado, ou seja, 60 graus em relação com essa alavanca aqui. E aí a gente vai, eu vou ceder, vou usar esse cabinho aqui e vou colocar esse adaptador para que a gente tenha um maior curso. Bom, montei aqui, Bianca, mostra aqui de lado. Eu montei o adaptador do cabo que veio com o kit. E aqui existem três furos onde você pode colocar o cabo. Como a gente está com um curso pequeno no cabo em relação ao que a gente precisa para movimentar aqui, eu montei no menor, ou seja, o pedal vai ficar bem mais sensível, mas ele tá usando o pedal roller. Não sei dizer se ele usar um pedal convencional, se a gente deveria montar mais para baixo. Mas de qualquer forma, agora está abrindo completamente. E agora eu e a Bianca, o que a gente vai fazer? A gente vai tentar fixar a bobina aí num lugar da melhor forma possível para que a gente possa tentar ligar o carro. Quando a gente vê esse acionamento, fica claro por que as capas da ventoinha da EMP não vêm com a furação para a bobina aí. Porque provavelmente eles entendem que a bobina deve ficar fixada aí só num carro absolutamente original. Se não for para você manter fixada aí, você deve fixar em outro lugar. Um exemplo é a forma como a gente fixou do Fuscatia, que foi aqui, que também não daria. Porque aqui a gente vai ter um módulo de ignição, filtro e tudo mais. Então eles fizeram um suporte fantástico, muito engenhoso. Eu adorei, não conhecia, para falar a verdade. Então ele vai vir preso aqui, ó, a Bianca vai mostrar. A gente vai soltar essa porca, tá? E esse parafuso que segura a bomba aqui, e ele vai preso dessa forma aqui. Então aí nesses dois parafusos a gente vai conseguir fixar a bobina mais ou menos assim. É o que a gente vai fazer o mais rápido possível, porque já está escurecendo. Bom, apesar dos fios estarem atrapalhando um pouco a visão, o suportezinho foi muito bem
instalado aí, encaixou perfeitamente, ó. Eu vou mexer esse fio aqui. E agora a bobina vai ficar fixa aqui e aqui. E é o que eu vou fazer agora. A bobina está instalada, absolutamente firme, quer dizer, um lugar bacana para ficar uma bobina. A gente vai precisar dar uma prendida no chicote aqui, porque na verdade o chicote passa a atrapalhar o conjunto mecânico aqui. O módulo eu vou tentar fixar ele mais ou menos aqui, mas a gente vai precisar ver a altura que não interfira no filtro de ar. E Bianca, tá escurecendo. Eu vou no máximo que o máximo que eu vou fazer é fixar o filtro amanhã, mas eu prometo que eu te espero para a gente dar a primeira partida. Eu e a Bianca, depois que escureceu ontem, que a gente foi jantar, a gente ficou discutindo bastante a respeito desse acionamento aqui, como ele é fantástico. E na verdade a gente tinha percebido uma coisa ontem, no momento que a gente já tinha parado de filmar, quando a gente estava guardando as ferramentas, a Bianca veio mexer e ela percebeu uma coisa. Acelerando aqui, ó, aqui deu fim de curso, você não tem mais para onde acelerar, tá? No carburador do lado direito, mais um do lado esquerdo, mostra aqui, Bianca. Ó, tá faltando acelerar um pouco. Ou seja, os dois lados não estão ainda simétricos. E a nossa discussão ontem foi referente a esse assunto. Aí a grande questão, você pode se sentir tentado a achar que você vai movimentar aqui esse eixo e você vai conseguir compensar isso. Não, você não vai compensar, porque se você girar esse eixo, você acaba acelerando a mais aqui. E não é isso que a gente quer. Estão os dois encostados e a gente tirou praticamente a folga. Então quando a gente começa a acelerar aqui, eles abrem praticamente juntos, tá? A questão é que esse daqui, ele não está chegando no final do curso completamente. Discutindo isso com a Bianca, como a Bianca, a coisa que ela mais adora é cachorro, depois fuscas e depois triângulos, a gente chegou a uma conclusão que acho que é mais fácil a gente fazer um desenho rapidinho para tentar exemplificar. Antes da gente ir para a lousa, a gente vai falar sobre um triângulo, e o triângulo que vocês vão visualizar lá é formado por este ponto e este ponto aqui, tá? Esses três pontos, então você visualiza que aqui existe um triângulo. Vamos lá, sem fórmula, sem chatice, tá? Aqui a gente tem um triângulo escaleno formado pela barra que está aqui em cima. Aqui está a vareta, tá? A vareta que você consegue regular a distância. Aqui está o ponto de acionamento do carburador. Essa linha é imaginária. Essa linha é imaginária. Mesma coisa para cá. Mesma coisa para cá. Então o que está acontecendo? Quando a gente acelera, ou seja, quando a gente puxa isso daqui lá para dentro, essa barra ela torce. Quando ela torce, ela movimenta. Aqui o negócio é tridimensional, não dá para a gente visualizar. O triângulo ele acaba movimentando para baixo. Tá? Quando ele movimenta para baixo, ele acaba encostando esse lado aqui no batente deste carburador. Esse daqui ainda não encosta. Pois bem, onde a gente consegue atuar aqui? A gente consegue mudar o tamanho da vareta. Justifica mudar o tamanho da vareta aqui? Não, a gente já viu que não adianta. Se eu mudar o tamanho da vareta aqui, eu acelero esse carburador. Eu consigo mudar esse lado do triângulo? Eu não consigo, porque na verdade ele não existe fisicamente. Ele é só uma referência entre esse ponto e esse ponto. Então esses aqui, eles não existem ali. O que existe é esse ponto aqui, tá? Que é onde sai aquele bracinho, e o ponto do carburador formado esse lado do triângulo pela barra regulável. Ou seja, essa barra acaba sendo uma consequência da posição que cair. O que, que a gente precisa... que caiu... os dois bracinhos aqui que acionam os carburadores. O que, que a gente pensou em fazer? Vamos ver se dá certo. Aqui, se a gente deslocar, mesmo porque eles estão totalmente afastados aqui, se a gente deslocar esse triângulo e inclinar ele mais para cá, ó,
a gente inclinar ele mais para cá, a gente vai alterar todos os ângulos dele. Ou seja, quando você acelerar aqui, o percurso que essa vareta vai fazer aqui vai acabar sendo menor por conta desse ângulo. Porque aqui a gente está supondo uma linha reta para o carburador. Então você está aumentando o ângulo em relação à vertical desse bracinho, tá? E esse não existe. E como é que a gente vai tentar fazer? A gente vai deslocar isso. Então com mesmo a rotação aqui, a gente vai conseguir uma atuação menor aqui. Pô, Tonel, mas é aquele que não está chegando. Por que que você não puxa esse para fora? Porque ele não vai para fora. Não existe espaço físico para ele deslocar mais para fora. Então o que a gente vai fazer é tentar deslocar esse um pouquinho para dentro e ver o que que acontece. Então aqui no mundo real, a gente vai soltar esses dois parafusos aqui. Por que que eu não vou fazer o oposto do lado de lá, puxar para fora, para fazer com que essa haste de acionamento venha mais na vertical? Porque a gente não tem espaço do lado de lá para isso. Então eu prefiro reduzir o alcance dessa daqui, para a gente ter o mesmo resultado no final. Antes de eu mexer, a Bianca vai mostrar aqui, ó, eu acelerei de tudo. De novo, Bianca, ó, aqui está completamente encostado e olha a folga que a gente tem aqui. Eu quero só compensar essa pequena folga. Então eu acho que vai ser coisa mínima. Se você for tipo um nerd ou um cara que tem todo o tempo do mundo aí, ou mesmo a Bianca, se eu pedisse para ela, há poucos minutos ela faria uma continha estimando mais ou menos o tamanho aqui com uma régua, alguma coisa assim, ela poderia me dizer quanto que a gente precisaria deslocar aqui, tá? Mas eu acho que no mundo real é muito mais fácil você fazer isso na tentativa e erro. Olha, muito mais fácil do que ficar fazendo conta. Eu acho que em tudo na vida a gente tem que ter a medida do que a gente precisa da parte teórica e do que a gente precisa da parte prática. Tudo isso que a gente acabou de apresentar para vocês agora, que a gente discutiu ontem, eu e a Bianca, a gente ficou desenhando num pedaço de papel depois da janta, tá? E claro que é muito melhor você fazer isso do que você ficar vendo televisão. Mas eu não vi a hora que ela chegasse. Eu respeitei o pedido dela e nem vim aqui, fiquei fazendo outras coisas hoje. Então a gente não mexeu. Da mesma forma que eu acabei de falar que a gente poderia ter feito o cálculo já, ela já poderia ter vindo aqui, medido com régua, paquímetro, poderia ter chegado no cálculo, a gente não fez isso. Eu poderia ir na tentativa e erro, afastando, fazendo alguma coisa. Mas a gente vai fazer uma coisa na prática, que depois que você assimilou a teoria, às vezes a prática nesses casos é muito mais rápido e insubstituível. Então o que que eu vou fazer? Desloquei o braço aqui, ó. Ele tem todo o movimento do mundo que você quiser. E agora a gente vai ver se a teoria está certa. Desloquei ele bem para cá. Agora eu vou acelerar, ou seja, se a minha teoria estiver certa, esse lado vai ficar folgado, porque eu desloquei muito, e esse daqui vai encostar. Bianca, você se vira para o lado que você for, porque você não vai cortar nada. Olha, aqui já encostou, tá? Ou seja, eu estou no fim de curso aqui. Vai para o outro lado agora, que eu vou segurar com essa mão. E aqui, agora a folga mudou. A folga que estava naquele lado, está nesse. Por que que eu falo da prática, como a prática vai ser vital? Agora afasta um pouquinho para você mostrar só o que eu vou fazer para tirar essa folga, Bianca. Pera. Ó, eu vou deslocar aqui no eixo. Tem um pouquinho de folga ainda, tá? Mais um pouquinho. Só mais um pouquinho. Opa, foi muito agora. Deixa eu ver. Pronto, tá na posição exata. Agora a gente vai dar uma pausa, porque eu vou apertar aqui e depois a gente vai fazer a confirmação. Bom, simplesmente tirando a folga com a mão, essa foi o deslocamento que a gente teve, porque ele estava praticamente encostado na porca. Ou seja, Bianca, tudo que a gente discutiu ontem estava perfeito, ó. A gente está sem folga aqui agora e sem folga aqui. Então a gente poderia ter sido tentado a compensar essa diferença no acionamento aqui nas varetas, o que não teria dado sucesso nunca. Então é capaz de você ficar louco se você não tiver esse conceito básico, porque você vai ficar mexendo numa vareta, mexendo em outra, aí no final você vai falar, ai, dupla carburação é uma porcaria, não gosto, que não sei o que, não consigo regular. Não, mas se você entender esse conceito, esse aqui, ó, sem falsa modéstia, o cara no vídeo da EMP não está nem ensinando que existe esse pequeno ajuste aqui que você possa fazer, mesmo porque eu considero que isso daqui não é nem vamos dizer, uma equalização, é simplesmente a montagem do que eles chamaram de hardware ali no vídeo deles.
Bianca, mostra a chuva, mostra quem tá aqui atrás da gente olhando como é que se faz o serviço, tá? E a chuva tá atrapalhando a gente, o que que eu vou fazer agora? A Bianca vai pegar dois sacos plásticos pra gente fechar aqui a entrada dos carburadores, porque eu imagino que seja passageira. Mas antes da gente fazer isso, que eu quero mostrar o seguinte: todas as mangueiras de combustível 5mm no caso de um Fusca original. Nesse kit elas vêm com 7mm. Elas vêm com 7mm. Então, pô, você vai mudar toda a bomba? Não, nessa aplicação não, porque é uma coisa, vamos dizer, próxima do original aí. E o que que a gente vai fazer? Por sorte, o carro do Mauro já tava com uma conexão T adaptada de 5 para 7. Então a gente vai usar isso. Agora, Bianca, para de filmar e vai buscar o saco correndo. Bom, a chuva deu uma paradinha e eu já montei a conexão aqui. Acredito que esteja tudo em ordem. Agora eu vou dar a partida um pouco, mas vai demorar um pouco para funcionar, porque até encher as cubas dos carburadores aí vai levar um tempinho. O carro não pode fazer isso com a gente. Acabou de escapar aqui o 15 da bobina e a gente fica desesperado para ver esse motor funcionar. Pronto, vamos lá, vou ligar a Bianca. Eu só manobrei e joguei uma água no vidro porque o carro estava parado aqui há algum tempo. E o que deixa a gente muito triste, mas triste de verdade mesmo, é que a gente já assistiu alguns vídeos que a gente acabou de fazer dele manobrando.
E o som dessa câmera é péssimo, não representa nem 10% do que você pode ouvir pessoalmente aqui com o carro. Infelizmente, não dá para ter uma ideia do barulho, da sinfonia, da orquestra que está diante da gente aqui. A gente está um pouco acelerado, eu e a Bianca, porque a gente quer andar, a gente quer testar e a gente vai compartilhar a primeira volta com vocês. Antes de sair, no entanto, a gente está colocando essas duas molinhas aqui, uma de cada lado, para garantir que o batente da borboleta aqui vai ficar sempre encostado e que a gente vai ter aqui também essas contraporcas aqui apertadas. E o motivo é simples, a gente vai dar uma volta, alguma coisa pode vibrar e pode acabar saindo da regulagem original. Eu quero chamar a atenção que a EMP, ela alega que a carburação vem já regulada, mistura, vem regulado tudo, é simplesmente você fazer a montagem. E como vocês viram aí com o motor funcionando, isso é a mais pura verdade. Ou seja, o motor, a carburação, ela já vem praticamente regulada para você andar. Eu acredito que você deva fazer, sem dúvida, os ajustes aqui dos bracinhos e tudo mais, mas pelo menos nesse modelo em particular, nesse exemplar, aparentemente não vai ser necessário fazer nenhuma regulagem. De qualquer forma, no próximo vídeo, a gente vai fazer uma equalização dos carburadores aí, mas não é o momento agora. O momento agora é da gente montar e curtir a volta. Sim, eu vou sem os filtros de ar. Se essa cena é muito forte para você, você pode voltar para o videogame, mas a gente vai andar sem filtro de ar, sim senhor. Antes da gente sair para dar uma volta, a gente decidiu adiar um pouquinho e colocar a tampa do motor, para não chamar tanto a atenção, porque o motor, mesmo para quem não está nem aí com o carro, além do barulho ser bastante, vamos dizer, diferente, a estética do motor chama bastante atenção e a gente não pretende isso lá na pista de testes ou no caminho até lá. Então acabei montando a tampa aqui, montamos alguns outros detalhes que a gente estava faltando. O carro infelizmente está sujo por conta da chuva, mas a gente vai dar uma volta com ele mesmo assim. A gente já chegou aqui na pista de testes. Não mexi em nenhum parafuso de regulagem, tá? Eu simplesmente segui a proposta do fabricante, que afirma que a carburação já vem pronta para você instalar. E aqui a gente acabou confirmando que é a mais pura verdade, porque a marcha lenta está perfeita, não precisei mexer em absolutamente nada. A mistura também não mexi, a gente não vai mexer nesse vídeo. A gente vai ver as impressões que a gente tem com esse kit no motor absolutamente original. Pô, Tonel, eu precisava ter um blueprint, não sei o que. Sim, a gente vai ter tudo isso. Mas aqui a gente está mostrando um caminho diferente. Uma carburação, vamos dizer, a melhor carburação que você possa ter, o melhor sistema de alimentação. Me desculpa, tá? Os fãs da tecnologia, os fãs da injeção eletrônica, para mim nada se compara a uma dupla 40 num motor desse daqui bem regulada, tá? E essa daqui ela já veio de fábrica com uma regulagem bastante interessante, mas a gente vai precisar observar que ela atende tanto um motor absolutamente original e francamente não tão bem montado quanto poderia ter sido, como provavelmente um motor com mais modificações do que o Fuscatia. Então ele pode, a carburação ela tem que, vamos dizer assim, ser bastante tolerante. Aí, de acordo com a sua aplicação, você vai fazer pequenos ajustes. Então eu vou sair. E outra, ao contrário, Tonel, eu quero ver você a 200 por hora. Não vai ver, tá? Uma, porque o carro não é meu, e outra, que quando você usa uma dupla dessa daqui, a intenção não é simplesmente a velocidade final pura e simples, mas sim a progressão, que fica inigualável com um carburador desses, com uma dupla dessas. Então a gente vai sair bem devagarinho, o motor já está quente, tá? Para perceber, olha, eu não encosto o pé no acelerador, o carro vai sozinho, porque você imagina aquelas quatro borboletas, cada uma alimentando o seu próprio cilindro. Não estou encostando nada no acelerador. Claro que se eu afundar o pé, que é tudo que todo mundo vai querer ver, mas isso daí tem
de sobra por aí. O que a gente vai tentar mostrar é a progressão do carburador, da dupla, mesmo no motor original, tá? E aonde a gente pode começar a identificar, não dá para passar por vídeo, eu sei disso, nem o barulho do motor e nem a sensibilidade quando a gente tá dirigindo. Mas eu vou tentar, dentro da medida do possível, explicar para vocês a sensação que eu tenho quando eu estou dirigindo. Isso já de acordo com os vídeos que a gente tem da carburação do Fuscatia. E qual seria a abordagem, o que eu faria. Nessa carburação a gente não vai mexer em absolutamente nada, porque esse motor provavelmente em pouco tempo ele vai dar lugar a um motor modificado. Mas a progressão da carburação é perfeita. Ó, eu vou acelerar um pouquinho. Ó. Agora a gente percebe que eu acelerei mais ou menos 1 centímetro no pedal. Ele está numa fase oscilante, ó. Ele não vai. Tá? Mas eu acelerei bem pouquinho. E por que que ele não vai? Porque provavelmente, isso é a minha opinião pessoal. Tonela, eu li no livro tal, não sei o que, eu li o fulano de tal, que o sobrenome dele é Weber, que ele falou que a medida tem que ser tal. Tudo bem, maravilha, existem todos esses livros, existe toda essa experiência. Eu estou simplesmente compartilhando a minha em troca de absolutamente nada. Tá? E aí você, a partir de várias opiniões, você forme aí o que você acha interessante para ajustar a mistura, o Venturi, o Giclé do seu carburador. Mas depois que você tomar um pau, se você seguir o conselho errado, não adianta você vir e escrever: eita, eu ouvi o cara errado. Tá? Então aqui o que que acontece? A gente percebe, por ser uma carburação, vamos dizer, grande para o motor. Agora eu já estou pegando uma descidinha que a gente não vai perceber. Tá? Ele, em algum momento, quando você está saindo dos furos de progressão, ele fica meio hesitante. Ele não sabe se... Ele não chegou ainda o circuito principal, tá? Não chegou o circuito principal em ação, mas a progressão praticamente já acabou. E é o momento que ele fica dando aquelas falhadinhas. Pô, se você quiser sair acelerando, que é o que 99,5% das pessoas que compram esse carburador, a regulagem tá perfeita, ó, Bianca, segura. Consegue fazer, todo mundo consegue colocar um tijolo ali em cima do roller e fazer isso daí. A questão é você ter a progressão, que aqui a gente ainda não tem, tá? A gente ainda não tem. Então eu vou finalizar esse vídeo, claro, a gente vai mostrar o carro andando por fora e aquela coisa toda, mas mais do que simplesmente mostrar meia dúzia de imagem e barulho no vídeo, eu quero pelo menos dar alguns princípios para que você entenda uma regulagem. Ó, eu tô em terceira, agora eu vou acelerar um pouquinho, ó. Não. Ó, ele tá, vamos dizer assim, ele tá meio virando no vazio, ele não tem o torque que ele precisaria ter. Que, por exemplo, uma carburação melhor daria com certeza para ele, tá? Qual seria a solução aqui? O que eu faria particularmente pela minha experiência? Aqui você tem, deixa eu encostar aqui. Ih, peraí. O que eu faria na minha experiência? Você tem dois caminhos aqui. Não mexeria no circuito de lenta, porque eu entendo que a parte de progressão está funcionando muito bem, ou a marcha lenta está excelente. Então, vamos dizer, para que o circuito principal entre em ação antes da... Para que o circuito de progressão, ou o circuito principal, entre em funcionamento antes, a gente teria duas alternativas aqui. A primeira seria aumentar o giclê principal. Então, a primeira seria aumentar o giclê principal. O original aqui está 115, eu já poderia fazer um teste, por exemplo, com um 125, sem medo de ser feliz. Ou talvez até um 130. Essa seria uma alternativa. Uma outra alternativa seria você reduzir o diâmetro do Venturi de 28 para 26. Essa já é uma, vamos dizer assim, menos popular, por dois motivos. Primeiro, porque a pessoa que coloca um carburador desse, ele imagina que deva ter
ser o maior possível para ter o maior volume de ar passando. Isso daí é verdade quando você pensa no potencial dele, mas no, na capacidade do motor de aspirar, de criar um sinal de vácuo no coletor de admissão, e você ter esse sinal de vácuo no Venturi puxando a mistura no momento que o circuito de progressão está saindo de cena, aí você precisa fazer esse acerto. Talvez se esse fosse um motor 1.8, essa carburação cairia perfeita como uma luva para a proposta, ou talvez até um pouquinho maior. Tá, ó, eu tô em segunda. Ele tá indo muito bem. Agora eu vou acelerar um pouquinho mais para ele cair naquele buraco que não dá para perceber, ó. Aqui, ó. O meu pé tá exatamente, provavelmente, descobrindo o último furo de progressão e chamando o circuito principal, e o circuito principal não vem. Ele não tá entrando em ação. Então essa é a sensação que você tem quando o circuito principal não entra em ação. Eu, particularmente, eu quero um carburador funcionando bem desde a marcha lenta até a velocidade final. Aqui a gente poderia usar o chiclete principal maior ou o Venturi menor. Meu voto ficaria para o Venturi menor, um 26, porque o que tem aqui é o 28. Eu acredito que a gente estaria bem próximo aí do que seria ideal para essa cilindrada e para a realidade desse motor em particular. Por que a gente não vai mexer? Porque esse motor aí vai durar pouco aqui nesse carro. Senão faria tudo isso. Aí você pode comprar, não sei se existe um 26, mas você poderia comprar ou mandar, por exemplo, o seu Virgílio ou o equivalente aí da sua cidade. Ao seu, ó, de novo, ó. Tá? Eu tô de novo no final da progressão chamando o principal para entrar em ação. Vamos tentar de novo aqui, ó. Ó. Chamando o principal para entrar em ação e ele não entra, tá? Continua filmando que eu vou parar ele ali e eu vou continuar falando sobre esse assunto. O que poderia ser feito numa situação dessa? Além, ou aumentar um pouquinho o principal. Uma outra alternativa seria você reduzir o de ar, coisa que eu acho que é desnecessário aqui, porque se você reduz o de ar, no final a mistura pode ficar muito rica. No final de marcha a mistura pode ficar muito rica, então eu prefiro... ainda mais porque as peças desses carburadores são difíceis de achar e são relativamente caras, é preferível você mexer primeiro nas mais baratas. Então a tendência inicial, um giclezinho maior, tá? Um principal maior de 115 talvez para 125. O meu voto aqui, custo deixado de lado, 4 Venturis 26. Eu tenho certeza, pela minha pouca experiência, que se a gente colocar 4 Venturis 26 aqui, nem mexe no gicle 115, o carro vai ficar, o motor vai estar praticamente regulado sozinho com essa, dentro dessas condições, tá? Uma coisa que o pessoal costuma fazer, mas aí eu já vou dizer que quem não tem critério, vamos dizer, técnico nenhum, o cara vai no empirismo ali ou na tentativa e erro, o cara arromba o principal, mas arromba muito mesmo, e aí o carro vai ficar bebendo demais, vai ficar com excesso pavoroso, mas não vai dar buraco nenhum, o carro vai fazer barulho, o carro vai acelerar pra caramba. Aí o cara vai virar pra você e vai falar, não, mas o carro anda muito, o carro tem que beber mesmo, que não sei o que, que não sei o que lá. Com essa carburação você consegue fazer a mesma coisa que um Fusca com dupla carburação original faz. Você consegue fazer em torno de 10 com litro, andando de uma forma relativamente civilizada. Você consegue na estrada fazer uma média bem maior do que essa, provavelmente uns 13 ou 14, dependendo do teu juízo no pé direito, tá? Então, primeira coisa que você tem que deixar de lado, se o cara virar para você e falar, não, eu tô usando um carburador maior, então ele fazia 8, agora ele vai fazer 4. Não, o cara não sabe de nada, o cara não sabe o que tá falando, ou no mínimo, ele passou por essa experiência e ele não soube regular o carburador devidamente. Tô falando muito, né, Bianca? O que você acha de você sair do carro agora e mostrar a gente andando um pouquinho? A gente tá aqui na pista de testes indo pro sentido sul, tá? Então eu vou devagar aqui, a Bianca vai mostrar eu indo. Na hora que eu voltar, eu vou passar do lado da Bianca e eu vou tentar estar exatamente naquela posição que tem o vazio, que é quando a progressão acabou e o principal não entrou em ação, para vocês perceberem
o barulho característico, se é que vai dar para perceber alguma diferença no barulho, tá bom? Acertando o carro para os mínimos detalhes. O que quer que seja que vocês tenham visto aí no vídeo, isso pode ser melhorado muito, muito mesmo no, na questão do desempenho e mesmo da economia, com um ajuste fino que você pode fazer baseado em, vamos dizer, em princípios aí da dinâmica dos fluidos aí, sem ficar caindo aí na crença comum, vamos dizer assim, que você tem que ter um carburador maior, vai gastar muito. Um carburador desregulado vai gastar muito. Uma pessoa que não sabe regular um carburador vai fazer um carro gastar muito e assim por diante. Então eu estou tentando nesse vídeo, além de mostrar essa maravilha desse kit, mostrar um pouco do potencial que você tem de regulagem. Como a gente falou naquele vídeo da C14, você pode usar um carburador desse, desde um motor Fiat 1.0 até num 4.400 daquele. Aqui a gente está com dois. Você consegue ajustar essas Weber para funcionar em qualquer motor, literalmente em qualquer coisa. Basta você ter os conceitos aí do que você vai colocar. Aí, de novo, ele está perdido. Olha lá. Ele não vai. Ele fica bobeando. Tá? Eu prefiro fazer assim, mostrar um problema prático e tentar, se não dar a solução física e o resultado, pelo menos explicar a minha abordagem, o que eu faria, porque cada um pode passar por um problema diferente de carburação. Claro, tudo isso que a gente está fazendo e a gente acabou não mostrando no vídeo, as válvulas foram reguladas, o ponto está em 15 graus, da mesma forma que a gente sempre coloca. Vocês observaram que a gente não ligou a mangueira de vácuo porque não tem vácuo nesse carburador. Existe até uma tomada, mas ela vem fechada e opcionalmente é uma coisa que você vai usar ou não, tá? Para você trabalhar com o rendimento máximo com essa carburação, o indicado é um outro distribuidor e não um distribuidor que tenha o avanço a vácuo igual esse daqui tem. Mas de qualquer forma, eu acho que a gente conseguiu mostrar pelo menos para vocês o potencial, vamos dizer assim, da carburação. Agora a gente vai colocar duas imagens, a imagem do carro antes, quando ele chegou com o carburador e escapamento original, e depois a imagem com ele com o escapamento modificado e a carburação. O restante do motor não sofreu absolutamente nada, só passou por uma regulagem. Desde o momento que a gente ligou o motor e a Bianca fica com a cabeça dela lá perto do motor filmando, ela ficou meio surda, porque o barulho é muito mais, vamos dizer, intenso, não é mais alto em volume, mas ele é muito mais intenso. Você sente o ar vibrando em torno do carro por conta
vamos dizer, da respiração atlética dele. E a Bianca ficou meio surda com isso daí. Então, a gente vai deixar um código de desconto para quem quiser ser feliz de verdade. Um código de desconto para quem quiser ser feliz de verdade é o que vai aparecer aí agora. Bia surda, porque eu também tô um pouco surdo. E o código que a gente vai deixar é esse daí, ó. Eu vou... A gente não vai parar de andar provavelmente hoje, né, Bianca? Mas a gente tem que parar o vídeo, ó. Naquele ponto deficiente do, da progressão, de novo. Então quem quiser ser feliz de verdade pode usar o Bia surda para comprar esse kit. Se você tem medo de ser muito feliz, você quer ser só um pouco, ou o teu motor não vai passar, por exemplo, do estágio original, você pode comprar uma central, que também é uma excelente escolha, ou qualquer outro kit que o Rodolfo tiver. Tá, joia? Agradeço muito por vocês verem os nossos vídeos, agradeço o Mauro pela grande oportunidade e pela paciência que ele teve até a gente poder preparar todo o carro dele. E eu espero que ele goste bastante do serviço, mas essa série não acabou, a gente vai ter uma para semana que vem. E o que, que eu vou fazer? Eu vou mostrar a equalização desses carburadores. Tá, e a gente vai falar mais um pouquinho de carburador. Apesar de que esses aqui eles já estão praticamente equalizados. Muito obrigado por verem os nossos vídeos e até a semana que vem.